telespectadores, bem-vindos novamente a meu programa, Jornal Seminário, onde assiste a informação importante com a Presidente da República preocupa com a caderneta passaporte, nem desconfia lá com o russo Procurador-Geral da República, ato investiga. No mostro, Dom Virgílio Carreira do Carmo da Silva, SBD, russo povo, ato acompanha o crítico no matene ba compromisso Partido Político Sira e a campanha eleitoral. Tirmai e te acompanha a Motuco. Presidente da República sela promulga lei eleição parlamentar, tamba la tuir constituição. Presidente da República José Ramos Horta afirma, nia sela promulga lei eleição parlamentar, tamba tem que a maioria absoluta os membros deputados Sira e a Parlamento Nacional, mas bem e a voto confirmação la maioria absoluta. Ne haula bele promulga tamba la tuir ve o atve constituição até tem que liu o maioria absoluta Sira na ve e a maioria e a Sira na ve e a parlamento turia parlamento e dados né relatórios parlamento rasica tudo que votação né lato número na ve exigido os lei tamanema que agora dará né parlamento mas busca a muda de lei para eleição para presidente Cacnia, mas também não consegue quórum. Então, se ela tem um quórum, ela pede que o presidente Cacnia tenha um quórum suficiente para ir à Constituição, ela vele nessa. Obriga o presidente a promulga a lei eleição parlamentar conforme o parlamento. Ramos Horta garante, relação com a lei eleição parlamentar nebe ni a parte la promulga ne, se ela foi impacto by eleição parlamentar, tamba da dauné processo roto la hodiak. E ne la afeta a eleição, programa laudarão, e aquela lá é problema. Se fosse a ore o nevele impacto o voto para a eleição, lá a ore está, CNE, serviço na FATI, o todo lado normal da eleição e dia 21 de maio. Significa lei mais pela presidente? Sim, ida de votação, se ralo, né? Carta ida, mais os presidentes e parlamento. Informação com a votação. Okay. E carta, né? Com informação, né? Tudo. Lá liu o número de votantes e o parlamento que é suficiente. Medune, olha, ele formulga a boatida que lá tuir lei rássica. E Lawrence Anulo, recém Lima, foi em março, Tinané, presidente da República, José Ramos Horta, veta diploma Parlamento Nacional, com a alteração lei eleitoral eleição parlamentar, ter competência CEF Estado NB, mas consagra e a Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo Walonulo Resingualu, Nune Haruka Filafali Lei Ne, ba Parlamento Nacional. E Lawrence Anulo, foi em março, foi na Leis Ne, Parlamento Nacional, halo ona confirmação votos ba lei eleitoral, o voto a favor, tolo nulo resinhito, contra rua nulo resinhrua, no abstenção rua. João Bosco Dias, bem-vindo a Simenis, Tiemen. Presidente da República preocupa com a caderneta passaporte, nem desconfia lá com o russo Procurador-Geral da República, ato investiga. Presidente da República, José Ramos Horta Hateten, Procurador-Geral da República, precisa de investigação para o problema caderneta passaporte e não desconfia lá com. Também a situação é bela estraga futuro Timor-Leste, liu há o impedimento para a viagem Sira para Israel. Eu não compreendo, liu o governo, liu o Ministério de Justiça, nem a Canária, né? Há um garrona e a raio de mundo que passaporte lá ia falta. Boa zona simples, né? Encomenda os livros. Fácil, mas atual, o Timor-Leste lá.
só essa máquina e produz a Timor-Leste. Ela precisa de algo é livre. Se ela ia know-how, contratemos livre, mas ela produz passaporte. Ela tem uma nula, vai ser sempre a sua responsabilidade. Passaporte de Timor União, passaporte de que dia, e também tem visa na raiva, e a raiva igual nulo. Mas o problema não é. E também tudo. Craigliu. Tem um bom passaporte e segurança boa de dão. Não lo compreende, e não é. Significa que o governo está matando los. La área de passaporte é boa tida, interesse nacional, segurança nacional. José Ramos Horta considera acto né belo for risco bot ba estado Timor-Leste. Tamba nesse estado, russo Ministério da Justiça atuhala esforço ho de bela buca solução, non é la bela preso rica e mambarak ni atividade. E depois, haurona. Haurona, e la tense ne los que la tamba lo que fale informação falso, mas haurona que passaporte be fom be 2000 laco. Haurona e dame. Se lá conduni, não é perigoso, não é grave. Lá contamos a. Se é mal passaporte, é falso. Não é problema bom para o Estado de Timor. Agora, passaporte lá conduni, não lá tem. Tem que, Procurador-Geral da República, tem que investigar, né? PSIC tem que investigar. Da maneira, bele, é uma. Atni Lima, e passaporte tinha visa na raiva de Europa Tomac, e vi passaporte na Belo Falso. Então, Estado de Timor seria um problema bom. Estado de Timor seria um problema bom. Consequência para o Estado de Timor. Antes, né, Ministro da Justiça, Tiago Amaral, declara ona kata, de dar né, parte do Ministério da Justiça, se halo hel auditório, tambo husitina em rua, sa nulo racing hito, torin rua, rua nulo racing rua, se deu calo auditório quando o passaporte gira, mas foi sair ona para o público. João Bosco Dias, Tomé da Silva, GMN. Ministro de Negócios Estrangeiros na Cooperação declara viagem usa passaporte na data válida de ona, la ira problema. Foi em reunião com o Conselho Ministro Nebehalau e a quarta e a Palácio Governo, Ministra Negócio Estrangeiro na Cooperação Hateten, Governo Sehalo Declaração e de Rússia Embaixada Katak, Caderneta Passaporte Timor-Nian Sehalo Validação. Tamba neba inhira usa passaporte mate ho di halo viazen se leia problema, tamba sistema e danemos aplica e a tempo COVID-19. Se ulu e tahalo modelo hanesa e a tempo COVID, ou quando itania malo Timor sira e a railiur, passaporte mate, ser quando mai ita halo carimbo ida, ou ita halo nessa declaração ida, katak a husi embaixada hatete dihang passaporte ne, amifo nia se ia validade para tu viagem. Como ita enfrenta a situação nessa ne, então a sistema ne bem ita usa ulu antes COVID ita halona Timor Ambarak. Passaporte mate e herai livre, a mim for carimbo ou for formulário de travel document para ser viagem mai aeroporto Sira e rice ne bem ser halo trânsito, lá é tão problema. Uluk sempre halo nessa né e lá é problema. Timor-Leste bem a passaporte mate, ser mais imigração russic será sai. Agora também enfrenta ele, então ita halo fali sistema hanestan, hodi para Timor-Leste ser nebema que passaporte mate tiona, nune quando será viagem, será bele la ia problema ia imigração ia railiur. Adal Ziza Hatutan, governo se manda carta verbal ida ba governo e a nação hotu, quando ba Timor-Leste nia passaporte ne behalo extensão totinan rihun rua ru anulu resin hat, nu ne bele fo livre ba Timor-Leste ansira halo viazem ba estrangeiro. Normalmente, ita lei ulu ki hationa, depois prática ne halo tenu embaixada sira. Agora, hein, quando o presidente promulga o decreto lei, né?
Então, a mim se manda nota verbal para a Embaixada Rototo, para o governo Rototo, para ter que me reconhece ela, cidadão, se não bem viaja, passaporte, né? Também, normalmente, 6 meses antes, mate tem que renovar ona. Tá tendo uma cira, de um passaporte bem mate ona, se estende todo 2024. Antes, o governo de Rússia, Conselho Ministro, aprova o projeto decreto-lei que apresenta o Rússia Ministro de Justiça, onde prolonga prazo de validade de passaporte eletrônico Timor-Leste, também já tinha na rua San Lourenço em Lima, e tinha na rua San Lourenço em Sia. O governo já acordou com a empresa internacional Ida, na empresa que prevê caderneta passaporte e rio natos Ida Lima Nulo para Timor-Leste, mas se da Totina San Nulo, estoque passaporte e Iracne e anotariado Rotona. Celina Lopes, Agostinho da Costa, Ziemen. Oposição considera o governo hatun imagem Estado Timor-Leste e o mundo internacional tamba la ia capacidade ato resolve problema passaporte. Vice-chefe bancada CNRT, Patrocínio Fernandes, ato questão, né? Relaciona a decisão do governo, li Rússia Conselho Ministro, aprova projeto decreto-lei, neve apresenta Rússia Ministro Justiça, onde rala prolongação do prazo validade passaporte eletrônico Timor-Leste. Né decisão ida mais esse governo ida que reflete mamos governo nenia incapacidade total osan maglaia osan aprova tintina nia parlamento nacional né podiam ser decisão ainda né hatun liukedas emazen estado timor né e mundo internacional. Hamoe dit Estado Timor Leste ne governo ida ne i los dunik me mai thare sir member governo sir na mai turi parliament so oyun ne oyun moe lai heduni ate ke bele halo to ida ne bele acontece ke bele hola decisão ida autoriza a tu cidadão usa passaporte mate. E que autoriza esse mecanismo serviço né han no sapar depois de ser é uma nação ser selo bele considera kata be passaporte ida mate ona nene nação ser be selo nene simo passaporte ne bele considera. Mai be vice chefe bancada Fretilin Antoninho Bianco hateten governo precisa hato informação ne belos ba público nune la bele hamosu confusão. Bastantão que a gente nem tempo ne termina né hala estentação. Balo por data ainda mata, se ele tal data nem ela aumenta tanto. Pronto, né? Tem que até te falar, vá, é uma público e depois se ele tem é mais ser, não mais vamos mundo selo, para né? Também a questão de técnico, né? Formulário, né? Que blanco ser né? Iha, né? Limitado, e também a extensão. Data tomate nem, né? Bele prolonga fale, pronto, né? Normal. Agora, né? Mate, mas level valio, né? Cala extensão, nem data, né? Por exemplo, for 5 anos ou 10 anos, depois todo tempo data não termina, a data não é bem muda. Claro que o passaporte já está até de volta, para bem, a data não é, level de mate, não é muito lá viagem. Além de né, ministro assunto parlamentar na comunicação social, Francisco Jerônimo explica, passaporte não é bem mate, tem que ir para o Ministério de Justiça, li Rússia notariado, onde está o carimbo extensão. Tem problema com o passaporte, não é que está sendo aqui, se adaptou. Passaporte eletrônico na cidade de Lourima e cidade de Itoa e Timor. Então o governo rola a iniciativa. A tu passaporte eletrônico na que se ia página, página se ia, mas bem mate ou na, a tu mate. Então resolve ho dalan extensão ni minha passaporte, né, bato ia, pinan oin, 5 de maio 2024. Né, tuir decreto na mesma que governo ralo. E agora, se o presidente da República ne fati, se promulga o decreto, né, maka extensão, né, e se rala nessa, né. E no processo, né, rasi, é uma nevema que nem passaporte caric mate e tempo badak, nem tem que loriba e a Ministério de Justiça ou Liliu e notariado para ato bele tal carimbo de extensão. Antes, né, público no Parlamento Nacional preocupa Liliu trabalhador sira neve passa ona atuba serviço e Liliu o caderneta passaporte comum neve menos. Daudão, né, sto caderneta passaporte comum neve ia direção geral serviço registro notariado Hamutu Katushat,
hodi atende deit sidadaung nebe makiha asuntu emergensia barai leur. Dulcia da Costa, Jaime dos Santos, GMN. Mina ho marka simpone la fang ona ia mercado nacional. Mina sona ho marka simfoni negociante sira la fan ona iha loza no kioske iha capital dili ha foin mina refere desconfia a feta ba comunidade ne Saudi no sai viral iha social media iha semana hirakliba. Antes ne diretor nacional saúde pública Frederico Bosco declara resultado teste mina sona ho marka simfoni husi laboratorio nacional ha tudu negativo mai bese continua bahalo teste iha diaspora ho dihetan resultado ne belolos. Inspetor Geral IFESA Ernesto Monteiro Hateten banhira resultado teste ha tudo evidência na imba companhia tem que responsabiliza ba assunto ne tuir processo justiça ne bevigora iha Timor Leste. Mina irene ma prejudica a minha saúde irene a missa iha coordenação o Ministério Hanesa be Ministério do MTCI tamba imbuat ira importação o Ministério das Finanças Alfândega e da OISA para bele trava o mina ne label tama, ne primeiro. Questão era ne maka saira ne tem que o sida hau o se maka importa mina ira ne tem que ne tem responsabilidade. Responsabilidade lá não sa. Notifica importador mina ira ne o fato o facto laboratório me be iha para ninha responsabilidade tu lei ne be iha. Lei ne be iha maka se entrega para par jurídico. Tuir informasaun nebe ziemeni asesa teste daruak ba mina ho marka simfoni sehalo iha laboratorium Republika Indonesia iha tempo badak. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, ziemen. Ex-komisar Komisau Antikorupsau KAK, simu ona karta ofisial ida husi Presidente Parlamento Nasional hodi hakotu nia mandatu. Questão ne hato usia ex-komisaru KAK ser jornai sexta-feira semana ne iheni nia residência. Iha dia 5 liu bakotok, iha lorong hirak liu bakotok, hursei korverua, hau simu karta oficialida mai husi senhor presidente do Parlamento Nacional. Hodi agradece hau tamba fulang hira, pulang rua hau bele, halo funsaun temporariamente. Para halo empenha ela função comissário comissão anticorrupção e também circunstâncias valo também deadlock ne bem aclau cara colacoi parlamento nacional tem que hakotu kasesa mandato provisório ne bem atribui mahau e dia 20 de janeiro 2023 e a partir dia 5 carta ida ne simu iha por volta de 10 horas e tal iha no gabinete e hau tenta halo hela serviço lobo kuang ida ne be altura ne ba o insama ka tu hare organiza presidi no fórum de sonhos ba iha adjuntos no mos diretor sira para tola serviço balo me be ho despacho ida ne hau tem que hola decisão ida e dentro de prazo curto para tonune haubele husik fatting dane Sergio Nai Hateten durante nia mandato consegue remete caso lubuk ida bai Ministério Público ho di hala medidas prevenção atu combate corrupção e a Timor Leste caso por volta de 300 e tal caso se dá conta to e tinan 2023 de nian que hau consegue remessa logo caso logo com a ida vai a Ministério Público vai a órgão de lio autoridade judiciária nessa titular ação penal procurador da República e não temos halo medidas sira prevenção ninha que hau bel halo tete que halo cobertura e território nacional Timor Leste Tomek Liliu e a serviço sireba e a medida sire prevenção, o insama catubele, hasae, valores na integridade e reita ninha instituição pública ninha, Liliu e a servidor Estado ninha, para tubele, cair metem ba e a sire ne dever, na obrigação em sire, tu ir lei haruka, tu hala prestação ainda digno, confiável, ba e reita ninha comunidade sire.
Antes ne Parlamento Nasional hasai carta ofisio número 1008-2008 barra ringua 2008 barra quinta, Presidente Parlamento Nasional Aniceto Guterres e Haloron Lima fulan abril, hakutuknar Comissário Comissão Anticorrupção ba mandato da Toluk. Enquanto decisão Parlamento Nacional ne, hodi anula decisão anterior liusi carta número ofisio 1008-2008 barra ringua 2008 Bara quinta, lorong rua nulu, fulan janeiro, nebeha naruk mandatu komisaru kaknian, atu kontinua halau misaun kak, hodi hein ilisaun ba komisaru fong. David Gonçalves, Dulce da Costa, GMN. Quinta-feira santa, nudar momento nebe Jesus Cristo, haturu nia humildade ba emahutu. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDBH Teten, Quinta-feira santa, no der momento nebe, Jesus Cristo ha tudo ne humildade basarane sira, li husia hang hamutu ko escolanta sira, no face apóstolo sirne ain. Líder da Igreja Católica Timor-Leste ha tole hirakne, e ne homilia ban hira celebra missa quinta-feira santa e a catedral dele. E a quinta-feira por oita ne atenção, konaba Jesus face escolante sirne ain. Face ain gesto ida nebe extraordinário. Jesus assume gesto humildade e da nebe extraordinário. Hatudo ho gestos ruma. Ni ha sai, ni ha tais, ni ha fo de toalha, ni ha cruto orai, halo anki. Jesus tum, hatudo. Jesus latau atu halo contacto ho ita ema ni miséria. Ita ema ni foer, ita ema ni sal. Ida nema kanoin. Boa tira nebe, lorita mos, bele hanoi uituan kona baita ne an. Maroma nebe tum, to elimina distancia. Nia la tau atu besi, nia la tau atu ia contaminação. Atu itania mora sir nebele daet bania. Aibe nia tum, to ida ikus liuhot. Tamba nia hatene, kata ita ema foer ita ema salanain nia la foer tamba nia foer la ia salalai edu nia tung nia se la contamina ita ita nia foer se la daet ba nia mai bini nia diak ma se daet ba ita padala bara kita tau kata besi ba maromak tamba kita tau diak na ita to hetan tamba diak maromak nia kono ia na ita Hakara kalakoi ita tenggi halu tuir. Ita tenggi moris tuir. Tane dalabara ita e reserva seruma. Atu besik de mais bamaromak. Atu bamisa bebe. Atu rona bebe maromak ni liofuan. Tambai tau. Kita halu. Hau rona bebe ikus mai. Darum ita lakoi atu diak diak nebe maromak ni niane atu bele daeto ita. Quinta feira santa. Fahanoi ma ita buat fura kruane. Eucaristia ho face escolante sirene ain. Boa trua ne liga mal. Ita la osde ia altar mai be buat ne beita celebra ia altar ten kuvida ita tulori ba ia moris. Kardeal ne husba saran sira la autiração ne be Jesus Cristo halo ia quinta-feira santa. Hodi aplika iha moris lor-loron, no husu atu fona fatin solidariedade ba maluk sirnebe presisa tulun. Adere Tusimenis, Tito Silva, GMN. Dom Virgílio Carriá do Carmo da Silva, SDB, husu povo atu acompanha ho crítico no matenek ba compromisso partido político sira iha campanha eleitoral. Dadaung ne partido politiku sira nebe atu konkore ia lesaun parlamentar tina rihun rua runulu restintolu prepara ona atu halo kampanya ho dia presenta programa prioridade nebe atu realize ia tinan lima nilaran bain hira hetan fieru si povu. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB Hateten ia kampanya eleitoral ne partido politiku ida-idak se apresenta kompromisu politiku ba publiku. Tambane Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB, husu sidadaun hotu atu buka partisipa ho hanoin kritiku, liu-liu akompanya kompromisu politiku hirakne ho fua no matenek, nune bele exerce votu ba partidu nebe bele servina saune ho diak. Festa den katak,
contente, haxolo, é uma outra mesa com um alien, lá é inimigo entre Itanielet, é uma ideia que moço apresenta ninia compromisso político, apresenta ninia campanha política e república, mas vê Ita boca a torró, primeiro, russo cidadão hot hot buco participa a torró serenita e ideia que ninia não é crítico, a torré com aba compromisso político que não é Harejo matan, harejo fuan, harejo matenek, atua bairu, atua ita batu karik, ita tu lolos, hili lolos, ema neve, partiru neve, ita fiera, atu belek, serbi nação idane. Dom Virgílio Hactuir e a festa democracia ema rotu expressa contente, maibê la bele cria inamizade rodi compete malu sa inimigo, tamba idane se relaco no espírito festa democracia. Tambane Dom Virgílio Fiarcatak e a Páscoa ne bela inspira povo no partido político Sirahotu atu bela realiza festa democracia ne e ambiente ne beakmatek. Partido político Sanulu Resin Hitu ne be se concorre e a eleição parlamentar tina de rua Runulu Resin Tolu se relau campanha e haloron Sanulu Resin Sia fulang abril toloron Sanulu Resin Walu fulang maio tina ne. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, Ziemen. Serani balun la ia consciência soi fer arbiru ia fatin sagrado Golgota dili. Atu hanuin hikas Jesus Cristo ni ateros no mata ia cruz, serani catolic ia dili, liliu serani sira nebe pertence ba igreja Maria Auxiliadora Comoro, halau via sacra husi gruta Golgota toia foa tutun cruz tolum. Mai bem banhira via sacra ne hahulao, sarani lubung uan ida, soi foer arbiru, hodi ha foer fatin sagrado ne, maske escuteiro husi parroquia Maria Auxiliadora, prepara una lisu iha fatin. Escuteiro Jerônimo Henrique Batista lamenta, ho sarani sira ni atitude nebe soi lisu arbiru, no husu atutau foer iha lisu fatin nebe prepara ona, hodi la bele estraga ambiente. Itene fatin idene, laos dit, fatin bemak, anesan ema considera fatin turist, turístico nem mais bem, fatin principal lima, fatin sagrado lilo, ita bot cerhatene kata agora sexta-feira santa, quase é hutu, mai halau via sacra hene comemora Jesus nia terus, non nia mate, nebe ita mos tem que sacrificar, ita se menos consciência, ita reza da dauk mais bem, foi ita soe na fatin, ita reza da dauk han hemu bot cerai ita soe na fatin, então valor be oração be ita nem mak saída. Itu ni sacrifice ni hendap. Dia tak mak. Ami halu hanya sana. Tuhan yang baik mahu tu. Saya itu bocor fosa itu nama dia sana. Emak bela inspira. Ami laus inspirador. Mai be. Pelminus hari hanya sana. Itu he konsen serasik. Saya itu ni fatin sagrado dia hanya sana. Mesti susah rona tu. Ini iya konsensia, sensibilidade baik itu ni ambient serasik. Entah orang satan. Jerônimo Henrique Batista afirma, atitude serane cidadanian, hori soe fer erbirune, contribuimos ba lisu na konu iha capital dilin. Aburani dihan, itania ambiente kuaze, abele dihan dili laran tomak nene, na konu huli sudit. Nebe lalika depende ba na ulung sira. Ya aburani dihan mos, na ulung sirne, ma yusi pobu sira hanesan ita sirne. Nebe ita hanesan dit. Atusi na ulung fali, toa fali ba kikuan sirne hanesan dit. Abonana sai modelo, sai exemplo, nia tunto, tahu lara, nia rasik foer, mai be, emo bani kuaje selfie, nonton, foto tandit mai iha, au lahatene, abonana fanun ita, ho saida, manera saida tan, ita nene be dia kliu, iha nuin, halo rasik, tamba, ita kontribui ba, ita kwandu habura si tenerai, ne kontribui ba, ite nerai no ba mundu tomak o sunurai he oni fatin ite nene mundu tomak senti hutu nini suarne ho atitude sarani sirniang ne eskuteru sira la bela tuir via sakra hodia no brigado tenki hili tuir fuer sirne be sarani sira soe fuer ne be sarani sira soe arbiru ia fatin sagrado Golgota dili hanesan plastiku tisu no masa mamu Agustin da Costa, Laura Sever, Jemen. Fraternidade humana sai mata dalam ba ema hutu, hodi fu apoio ba comunidade afetado e hatasi tolu. Lorong hat fulan abril tina ring rua rua nulu resing ida, mosu desastre naturais nebe afeta ba comunidade iha capital dili, liu-liu iha tasi tolu. Iha momento ne, be husi lagua sa ema kas, hodi ha mot uma barak no ema labele halo movimento. Tuir kairala sanana Gusmão, situação nebe acontece iha tasi tolu bele resolve,
tambah espiritu fraternidad humana tuir amo papa ni hanoring. Espiritu fraternidad humana maka tau doming ia idene fua doming mos tau ia idene lima. Usi espiritu fraternidad humana maka malu sir da bei da convida mai a mudo goida tu rela nova companhia gira idene é tudo. É tudo sir de doming. Sirva caro projetos rumo nem problema o exílio, mas quando o povo precisa sira, sira Lolo Lima, mãe. Lembra que o espírito do nosso fraternidade humana também tem que ir. E da Timorão a sira nia fua, nia ulo. Inundação nebe acontece e retace tolo, cairá la sanano Gusmão, Hamuto, com Timorão nebe ir acbit, durante fulantolo nilaran, consegue resolver problema, né? No comunidade Sira, Bele Halo Fila Fale Movimento Hanesan Baibain. Zimi Fernandes, Juvial da Costa, Jemen. Bandeira Husi Partido Político San Luresen Hitu, Hahu Infeita Capital Dili. Falta semana rua Partido Político Sanulu Resing Hitu nebe Tribunal Recurso admiti ona atu konkore iha elisaun parlamentar tina rihun rua Ruanulu Resing Tolu sehala o kampanya iha teritori Timor Leste. Mai be daudau ne tuir observasaun GMN sidade dili domina ona bandera Partido Político nebe komunidade sira hasae iha ida-idak ne uma oin nomos iha dalam protokolu. No bandera hirak nebe domina liu makanesan Partido Us Verdes CNRT kunto no fretilin. Partido Político Sanulu Resing Hitu nebe se kompete iha lisaun parlamentar makanesan PDN, PLPA, PLP, PD, kunto PVT, UDT, PUDD, PERI, UNDERTIM, FRETELIN, CNRT, CACDT, MLPM, PST, PDC, no APMT. Kampanye eleitoral ba Partido Político sehahu iha loron Sanulu Resing Sia fulan Abril no se termina iha loron Sanulu Resing Walu fulan Mayu tinane. Iha fulan Fevereiro liba Presidente Republika José Ramos Horta posai ona loron eleição parlamentar tinane se realiza iha domingo loron Ruanulu Resing Ida fulan Mayu tinane. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen. Funtil considera implementação programa escola ba uma la efetivo. Pandemia COVID-19 iha fin tinan rihun rua Sanulu Resing Sia to tinan rihun rua Ruanulu Resing Ida obriga Ministério Edukasaun Juventude no Desporto hodi implementa programa escola iha uma hodi fasilita estudante sira atu continua estuda li husi televisão no rádio. Mas que nune diretor executivo Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste, Valentim da Costa Pinto Hateten, programa nel ladung efetivo tamba estudante balundet makasesa. Kupahira COVID ita koko implementa escola husi uma, ida nemas ladung efetivo tamba iyo. Iyo oitu andet makasesu ba Android kabel fasilita al. Mas ita mas iya problema kono ba operador tol nebeki hene, nebekel fasilitetin escola husi uma ne, ladun la audio tambe tine koneksa ng internet lane to loss. Awa do indene ne precisa tenge hal fali be reassessment itu anle. Tenge hare fili fali ne efektivo kale. Tambe itini wan sira itini alin sira be yafo ne be kela yases ba Android la os telefone wa telefone minimum na tenge Android. Para bele bele o download o bele fasil bele liga ba internet per halo. Iti hedili pronto iti opsaun rua tulo ne sine bele uza mesi. Itini alin sira be yafo liba família sendo aquela dung yakibit bel hola telefone Android no yakapsider atu hola pulsa ao no ine karik ladung facilite siro dia kli. Mas que nune Ministério Educação Juventude no Desporto distribui ona certificado ba estudante sira nebe conclui ona programa escola iha uma. Foi em semana ida kaliuba iha tan saida atribuição certificado. Ba sira na beke conclui na escola uma agora dá que está processo ela atu expande ba município todo dili continua ba município Baucau Maliana ou parece que Hermera ba alunos da
Dado susi Ministério Educação, Juventude no Desporto, Programa Escola Iha Umane, Governo rekruta manorin voluntário hamutuk atau saat racing hodi implementa programa Escola Iha Uma. Programa refere Governo prevê orçamento ho montante dólar americano milhão rua resin. Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, Ziemen. Ito po tira kumpanya to informasyon importante husi semana ni hamutu ko ekipa ni servisu produsan programa dani de jeja bon domingo baita po tira i adeus.